Um indicador de qualidade vai medir os serviços prestados pelos aeroportos públicos brasileiros. Para estabelecer os critérios deste indicador, a Agência Nacional de Aviação Civil, ANAC, quer conhecer a opinião dos passageiros. Cristina Albuquerque é médica e por isso faz muitas viagens de avião durante o ano. Segundo Cristina, o mais importante nos aeroportos é a qualidade do atendimento aos passageiros. Alguns aeroportos antes dessas reformas com banheiros extremamente sujos, sem funcionar, e eu fico imaginando quando isso acontece, uma pessoa idosa com dificuldade de deambulação, gestante, como passa sufoco ainda hoje nesses aeroportos. Para que aeroportos públicos tenham o mesmo nível de qualidade dos administrados pelas concessionárias, a Agência Nacional de Aviação Civil, a ANAC, quer criar um indicador de qualidade de serviços que vai medir, por exemplo, o atendimento a passageiros, a restituição de bagagens e a sinalização. O que nós estamos fazendo agora é tentando migrar a mesma lógica que temos nos contratos de concessão para os aeroportos que não foram concedidos. Hoje em dia, grandes aeroportos da Infraero, com mais de 5 milhões de passageiros. A intenção é fazer com que esses aeroportos busquem atingir indicadores de qualidade sobre coisas muito importantes para os passageiros. Conforme o desempenho dos terminais, as tarifas aeroportuárias poderão sofrer redução de até 2,5% ou aumento de até 1%. A nova regra deve ser aplicada a partir de 2018. Quanto melhor for esse desempenho, mais a tarifa do aeroporto tende a ser mantida. Se não tiver um bom desempenho dos indicadores de qualidade, as tarifas podem ter um decréscimo e o aeroporto é penalizado por receber menos dinheiro. Quem quiser contribuir com o novo regulamento da ANAC pode enviar sugestões entre os dias 6 de abril e 6 de maio para o site que aparece aí na sua tela.